Almamum. Here we are, Almamoon. Beautiful. Mm-hmm. It's different from Ding Dong Dell, huh? Well, of course it flipping is. It's slap bang in the middle of the desert for a start. Mmm. What's that delicious smell? That's the babanas, isn't it? Babanas are what Almamoon's famous for, see? Never eaten a fruit like it. Gorgeous they are. Tell you what, I'm starving. Fancy a babana split? Really? They're that good, huh? Wow. Too flipping right they are. This place was built on the babana trade. There's tasty fruit. Okay, let's try some. Gente, começando mais um novo vídeo de Ni No Kuni apresentado por mim, Tropical Angel. Peço de já que deixa o like e aperta o botão de inscrição pra mais detonado, mano. Abri o mapa aqui. Vamos pra cá. Vamos por aqui. Até dá pra fazer quest, mas vou fazer nos próximos vídeos. Tudo para os próximos vídeos. Vamos lá por aqui. Vamos lá por aqui. Vamos pegar a habilidade aqui, que dá um troféu se pegar todas. Pretendo pegar o máximo de troféus possível desse jogo aqui. Se eu não platinar. Se eu não platinar, eu vou pegar uma ruma de troféus, isso eu garanto. Vamos falar com esse cara aqui. Vamos falar com os habilidades Spirit Medium. Ah, eu esqueci de falar uma coisa do troféu que eu peguei, que eu falei que ia pegar no vídeo passado. Draw poison. Bom, falaram que o vídeo passado, né, brother? Eu era pra ter falado mais cedo. Bro, eu falei no vídeo passado que ia fazer um treinamento até pegar esse troféu aqui, ó. Aqui tá na ordem, que eu nem sei como que ficou de raridade.
Eu não sei se virou padrão. Eu achei até interessante quando eu vi que mudou aqui, mas de repente mudou as configurações aqui, ó. Original. Mas a configuração por raridade também é legal, né? Você vê como é que tá no seu progresso, ó. Eu falei no vídeo passado que só ia começar o próximo vídeo e iria mostrar o troféu no próximo vídeo depois de pegar 2.000 glimes. Eu dei basicamente umas 8 horas, brother, eu acho. Eu não sei, demorei um tempão, foi 3 dias treinando, foi 4. Eu comecei dia 23, se eu tiver bem lembrado. Aí joguei dia 25, joguei dia 27 e agora estou jogando dia 29. Eu peguei esse troféu, vocês estão vendo aí, 5 e 2 da tarde. Eu joguei um bocado, viu, brother? É um troféu muito demorado, brother. É um troféu muito demorado. É um troféu muito demorado mesmo. Qual foi o método que eu utilizei? Você vai uma batalha e pega 20 glimes. Ou glim. Pega 20 glim. Arremessado pelo drip. Pelo drip. Você pode pegar com monstro normal também. Aí o que que eu fiz? Eu pegava 20 glimes atravessado, ou atravessado, eu pegava 20 glimes arremessado pelo drip. Depois eu pegava mais 10 só de extra, mas não contava. Eu fiquei mudando com o tempo na hora que eu fiquei capturando, mas no final foi assim. Eu pegava 20, depois eu comparei no 20, parei. Aí eu pego mais 10 arremessado pelo drip. Depois eu matava o último monstro. Eu comecei, eu deixava só um monstro só na batalha. Aí eu fiz isso até, aí eu terminava a luta depois. Aí fiquei repetindo, vai, luta, vem, luta, vem, luta, vai, luta, vem, luta, vai, luta, vai, até o troféu aí, ó. Tá ligado? Tá aí o troféu, ó. Entendeu como é que é, né? No total, se você pegar 20 por batalha, você vai ter que batalhar 200. Tem um troféu que é de 1.000 batalhas. Esse troféu eu ainda não peguei. Assim que eu pegar, eu vou mostrar também como eu estou mostrando esse. Resumindo tudo, se você estiver acompanhando o meu detonado, você tem 3 troféus até o momento. Que mais? Pois é, resumindo, vamos resumir mais resumidamente ainda. Para pegar esse troféu, batalhe e pegue 20 glimes por batalha. 200 batalhas depois você consegue o troféu. No mínimo, no mínimo, no mínimo, no mínimo. Mas você consegue mais cedo, eu acho. Tenho certeza. Que tem uns glimes no começo do jogo, né? Bom, pois é, tá aí, ó. Terceiro troféu pegue, ó. Vamos ver aqui. Ó, tá vendo ali, ó? Terceiro troféu pegue. Até agora nenhum de prata e nenhum de ouro. Tô tentando platinar o jogo. Peguei aqui mais uma habilidade, né? Lembrando que pegar todas também dá outro troféu, que é um de prata. Agora vamos por aqui. Excuse me, are you Mr. Rashad? Yes, I am. Mr. Rashad, sir, I need you to teach me magic. I need you to teach me the most powerful spells there are. So I can defeat Shaddaa. Defeat Shaddaa, you? Yes, sir. Your journey has been wasted. I no longer practice the magic arts. Huh? But why not? I thought you were one of the four great sages who knows everything there is to know about magic. It matters not what I was. I use magic no more. Is she? What do you want? Who are you? Jeepers. The poor thing's broken-hearted, looks like. Shaddaa has stolen a piece of her heart. It was my fault. I defied him, and to punish me, he did this. That is why I fight no longer. I cannot risk my child's life. I will not.
We must accept our fate and live out our days in peace. Mr. Rashad, sir, you're wrong. She wouldn't want this. She's not in pain because a piece of her heart was stolen. It's because you gave up fighting. Because you gave up on everything. That's why she's in pain. You are sure of this? Yes, I am. I see now that you would say anything to enlist my aid. Huh? Begone! You're making a mistake. I wasn't trying to... Well, he wasn't wrong. It looks like Shaddaa's stolen a part of the poor Dab's heart. Then we have to help her. We have to make her heart whole again. Nah, looks like, I said. This is different. Huh? Her heart's not just broken, it's closed. Closed? What does that mean? It's like this, see? She's not just had a part of her heart stolen, she's closed it up tight too, to keep the rest safe, like. So, before we can think about replacing what's missing, we'll have to open it back up again, innit? And how do we do that? We go to your world. If we find whoever she's connected to by there, we can work out what's going on with her by here. So, we head over your way and find her soulmate. All right, let's do it. Right, though, back to your world it is. Vamos salvar o jogo antes. Tem as quests que eu vou fazer um pouquinho mais pra frente, antes de entrar na próxima cidade. Porque cada cidade tem quest, né? Antes de entrar na próxima cidade, eu vou fazer as quests de Alma Moon. Eu tô com o meu planejamento aqui direitinho aqui. Salvar o jogo aqui. Peguei um café forte. Mais um baú. Um vaso aqui. Pão. Contar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu gosto de ter 20. No caso aqui, meu planejamento é ter 20. Vou voltar para o meu mundo. Seja obrigado por assistir, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.